e fé, meu irmão, camarada. Amigo de tantos caminhos e tanta jornada. Cabeça de homem, mas o coração de menino. Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo nas horas incertas. Parou tudo. Ô, rapaz, como é que você faz uma coisa dessa comigo? Você começa essa música sem minha presença? É que eu ia chamar você daqui a pouco. Poxa, eu tenho que falar um texto antes, tenho que falar umas coisas pra você antes. Diga lá, rapaz, você que manda. Tá olhando no telão? Tô vendo você aqui. Então tá, eu queria dizer o seguinte, que o homem é, dizem isso, que o homem é o que ele faz. Agora, você, pra mim, é o que é. O meu amigo. Um cara guerreiro, iluminado, cheio de fé e esperança, que impõe nos corações humanos a força do amor maior por um mundo melhor. Você outro dia disse numa canção que queria ter 1 milhão de amigos, mas não adivinhou que hoje esses amigos são dezenas e dezenas de milhões espalhados por esse Brasil maravilhoso. Muito bem representado por um Maracanã lotado de gente que te ama. É um privilégio ser merecedor da sua amizade. E queria te dizer que nas próximas encarnações, se você deixar, eu quero de novo ser seu compadre, seu parceiro e seu amigo. Valeu, bicho! Rapaz, você quer me fazer chorar, né? Eu estou falando essas coisas aqui porque eu estava evitando de falar aí para não pagar o mico de chorar, sabe como é que é essas coisas? É, né? Mas você vai ter que pagar esse mico comigo aqui. Vem cá, anda. Sai desse telão e vem aqui. Já que é assim, a gente pagar esse mico junto. Precisamos de alguém pra ajudar na saída. Diga lá, vai. A sua palavra de força, de fé e de carinho me dá a certeza de que eu nunca estive sozinho. É
Essa canção, tudo é verdadeiro nela. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Sorriso e abraço festivo na minha chegada. Você que me diz as verdades com frases abertas. Você, o amigo mais certo das horas do céu. Você é meu amigo.